Boa tarde a todos, caros ouvintes, sejam todos bem-vindos a este programa, o melhor programa da TV Hora H, e nós trazemos para si temas excelentes, temas top. Hoje vamos falar do amor em primeira vista, é uma realidade ou não? A pergunta que se coloca: amor em primeira vista, ela existe ou não? E temos o nosso repórter que levou e traz para nós assuntos pertinentes e ele foi para ruas. Obrigado. Acho que vamos ter que repetir. Olá, Vivi, muito, muito boa tarde. Sejam todos bem-vindos a este programa, um dos melhores programas da TV. Este programa que traz para si grande novidade. O tema de hoje, nós vamos falar. Amor em primeira vista é uma realidade ou uma ficção? E nós temos os nossos convidados, o Dr. Jorge Alex e Fernanda José. Eles trazeram para nós resposta pertinente. Elas são doutores nessas áreas, como psicóloga do amor e também socióloga. Sendo assim, temos o nosso repórter, Bernardo, ele que foi à rua e trouxe para nós novidade. Como é que correu a apresentação? Na verdade, a minha parte foi tão difícil porque eu não consegui controlar o nervosismo. O corpo dos jurados são excelentes, são um bom especialista. E qual foi a opção em que te inscreveu? Apresentador. Quais são as suas expectativas? Fazer parte do grupo do Hora H, da TV Hora H, aguentando o desafio que a direção poderá trazer para mim. Obrigado. Olá, sejam todos bem-vindos a mais um programa. Eu sou a Maria Garcia, como sempre estou aqui com vocês para levar até si muita informação, muita diversão. E hoje estamos com um tema muito pertinente, que diz que entre homens e mulheres, quem trai mais? Eu tenho um convidado aqui no estúdio, que vai nos explicar a respeito do mesmo assunto. E companheira, o nome? Maria Garcia. O que é que achou do casting? Foi muito positivo, gostei. Em que área da apresentação fez? Para a TV, apresentadora para a TV. O que é que achou do corpo de jurados? Muito simpático, facilitaram muito. Com a sua apresentação, poderá passar para outra fase? Olá, não. Vamos esperar. Não sei ainda, vamos esperar. Votos de bom dia. Daqui fala o Ernesto Manuel, o vosso pivô do novo programa do TV Hora H. E o nosso programa tem como temática abordar vários temas da nossa sociedade. E o mais incrível é que o nome do nosso programa é Macas na Banda. Ernesto Manuel. Senhor Ernesto, como é que foi o casting? Foi muito bom e pude também aprender muitas coisas, tudo principalmente porque os júris foram de grande importância para mim. Quais são as expectativas da parte do senhor? As minhas expectativas é claramente que eu passe. Eu prometo dar muito, mas muito. Vão gostar, tal como o malogrado disse, provar e gostar, vão gostar. Eu sou o Mauro Simão, como disse há pouco tempo, sou o novo apresentador da TV Hora H e hoje, como tema, temos amor à primeira vista, realidade ou ficção. Não sou tão perito nisto, mas hoje trarei o meu colega, ou diversos convidados, para poderem abordar um pouco sobre o mesmo tema. Vou chamar agora o meu colega que está aí, ou o nosso convidado, peço desculpa, que vai falar-nos um pouco se amor à primeira vista existe ou é uma realidade. Por favor, olá. Olá, muito boa tarde, telespectadores. Sim. Vou lhe pedir que apresente-se aí em casa, né, para que saibam o seu nome e fale um pouco da sua experiência, né, quanto o amor. Como que foi a apresentação? Olha, digo que correu um pouco bem, né, porque eu estava nervoso e não vi tão preparado para o suposto tema. Mas com Deus tudo pode acontecer e sou grato. Sou dos júris.
Olha, foi muito interessante porque eles são muito interativos e é muito bom quando há esse feedback e troca de energias positivas. Expectativas. Expectativa é pá. Espero que seja chamado. Tá. Muito obrigado e boa continuação para vocês. Siga a TV Hora H. Hora Viva, boa tarde. Espero que estejam bem, sintam-se saudados, não é? Pela vossa Susana Sanjiambungo. Bom, hoje nós, nos nossos estúdios, convidamos algumas pessoas peritas, não é? Para nos poderem então informar se o amor à primeira vista é realidade ou ficção. Senhora Susana, mais uma vez, bom dia. Bom dia. O que achou do casting? Bom, eu achei o casting muito bom, não é? É uma mais-valia também. Consegui conhecer novas pessoas e interagir e foi muito bom porque é uma nova aposta, não é, na minha vida, trabalhar em TV. Senhora Susana, qual foi a opção em que te inscreveste? Bom, eu inscrevi-me na opção de apresentação. E o que é que achou dos júris? Estiveram bem posicionados, fizeram bem o seu trabalho. Neste momento, quais são as suas expectativas, caríssima? As minhas expectativas são sempre as melhores. E como filha de Deus, eu sempre penso em positivo. E acredito que estarei dentre as pessoas selecionadas. Ok, obrigada. Ora viva, muito boa tarde. Sejam mais uma vez bem-vindos ao programa O Opinião Discutida, o programa que traz e transmite carga na língua e faz a sua mente crescer. O tema de hoje é bastante pertinente. Você que está aí do outro lado, não saia daí. Mais uma vez, boa tarde, Dona Ariete. Boa tarde, obrigada. Como que correu o casting? Bem, eu achei que estava uma coisa fixe. E no início eu tinha aquele sorriso de ansiedade que nunca parava de me perseguir, o nervosismo, enfim. Mas graças aos júris, pela compreensão deles, conseguiram me fazer relaxar e a coisa fluiu bem. Bem, expectativas, eu só vou ter que esperar, aguardar pelos resultados. Achas que saíste bem ou precisaste melhorar alguma coisa? Bem, não acho. Eu acredito que pude dar o meu melhor. Obrigada, eu. Bom dia, sejam todos bem-vindos ao Flash Hora H. Nós temos como tema: com que idade os filhos devem sair da casa dos pais? Tem-se debatido muito essa questão, mas para mais detalhe eu vou chamar o senhor José Neto, ele que nos vai falar. Bom dia, senhor. Bom dia, senhor. Primeiro e último nome. Umbelina Ndanga. Bom, Umbelina, como é que correu a apresentação? Como é que foi? Bom, eu achei não tão bem, porque estive nervosa, com alguns nervos à flor da pele, mas pude fazer, porque já estou mesmo cá, não é? Sou dos júris, foram muito rígidos ou nem por isso? Não, até foram simpáticos. Ajudaram-me com que eu pudesse ir mais adiante com o casting. Quais são as suas expectativas? Bom, a minha expectativa é que eu consiga realmente convencer a mesa do jurado. Tá. Obrigada. Saudações, prezados convidados, sejam todos bem-vindos neste programa especial Hora H, que está no ar de segunda a sexta-feira. E hoje, claramente, vamos falar de um tema muito pertinente, atual e atuante, sobre sogra, se é segunda mãe ou é um obstáculo. Vamos ouvir dos nossos telespectadores para termos mais conhecimentos e informações relativamente a este assunto. Mais uma vez, bom dia, Sr. Jorge Elias. Muito bom dia. Como decorreu a apresentação? O que é que você achou da sua apresentação? Pois, eu faço um balanço positivo, na medida em que foi uma boa experiência, estar a apresentar aquilo que você sempre sonhou, e em meio a várias entidades que têm domínio da matéria, é de facto um grande prazer. E qual é a avaliação que você faz dos júris?
Gostei porque desde o primeiro momento foram muito acolhedores, foram simpáticos, foram-nos dando algumas palavras para nos sentirmos confortáveis. Quais são as suas expectativas? Eu espero que passe na primeira fase e que receba uma ligação da TV URH dizer que eu passei para a segunda fase. Queremos agradecer pela sua presença e continuação de um bom dia. Muito obrigado, votos retribuídos. Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do nosso programa, o programa que leva até si boa disposição, muita informação e, claro, entretenimento. Estás proibido de sair do outro lado, fica aí e não saia. Agora eu quero convidar você, afinal de contas, está disposto a participar do nosso tema? Se não estiver disposto a participar do nosso tema, eu tenho algo muito, mas muito importante a contar para si. Andrea Luiz é o meu nome. O que é que achou do casting? Olha, o casting foi algo novo, nunca antes feito e visto, mas foi muito bom, uma nova experiência que eu aprendi. Com a sua apreciação, o que é que devemos esperar? Eu espero passar para a próxima fase. Estou confiante que vou passar. O que é que achou do grupo de jurados? Foi como se eu estivesse a falar com pessoas que já conhecia antes. Mas gostei muito, os jurados deixaram-me super, super mega vontade. Qual era que fez o casting? Eu fiz o casting para a área de apresentador de TV. Gosto de câmeras. Muito obrigado. Obrigada a eu e, claro, esperem aqui um pouquinho porque eu estou na TV URH. Seja bem-vindo ao Flash Informativo da TV URH. Eu sou Euclides Francisco, estarei consigo durante 15 minutos para o ponto informativo, és os destaques. Presidente da República, João Lourenço, viaja a Oslo, Noruega, para reforçar as relações económicas e empresariais com o Reino da Noruega. Cristiano Ronaldo já não é atleta do Man United. O clube publicou a informação no seu site oficial. Moradores do bairro Kaopbend, em Viana, clamam por... Perdão. Moradores do bairro Kaopbend, em Viana, preocupados com alto índice de criminalidade. Euclides Francisco. Senhor Euclides, o que é que achou da apresentação? Na verdade, foi uma apresentação razoável. Qual é a opção em que se inscreveu? Para este casting, eu inscrevi-me em duas opções. Apresentador de TV. E a segunda opção é para escrever no site da TV. Quais são as suas expectativas? Mas eu espero que o júri saiba fazer o seu trabalho e que selecione os melhores. Eu a quem agradeço e boa continuação. Muito boa tarde, Florinda Wananga é meu nome. Estou no casting TV URH, onde teremos... Muito boa tarde, Florinda Wananga é meu nome. Estou no casting TV URH de entretenimento, onde teremos como tema é obrigatório o namorado dar a mesada na namorada? Boa tarde, senhora Florinda Wananga. Muito boa tarde. Primeiro gostávamos de saber em que opção se inscreve. Apresentadora. E a apresentação foi muito boa. Tivemos muitas opções para que nós façamos algo bom e bonito. E eu me vi que primeiro estava nervosa. O que é que você achou, né, da posição dos júris? E os júris são bem simpáticos e são muito bons. Fui bem recebida. Quais são as suas expectativas, Florinda? A minha expectativa é mesmo esperar a ligação, caso eu receber uma ligação da instituição, e farei o meu melhor. Sim. Olá Angola, olá mundo, muito boa tarde. Chegamos para mais uma edição do seu programa Sente o Som. Este é o programa que leva para si o melhor da música angolana, africana e internacional. Nós estamos no Facebook e no YouTube. Deixa a sua crítica, elogios, sugestões para mantermos a boa interação. E atenção, deixa tudo o que pretendes ver de novo no nosso programa para que a nossa produção possa avaliar no sentido de incorporar. Moisés Chico. O que é que achou do seu castelo? Achei bom, foi uma experiência boa e acredito que passarei. O que é que achou do grupo de jurados? O corpo de jurado fácil, também ajudaram-nos, deram uma força e tanta. Em que área se inscreveu? Para apresentadora de televisão. Eu é que agradeço. De nada. Viva, José, estamos aqui no bairro Nelito Soares para falar com alguns internautas em relação ao tema
em estúdio. Dizer que estamos aqui com o internauta... Desculpa, como chama-se a senhora? Posso inventar qualquer nome. Dona Maria, está em direto a partir do programa Flash TV, da Hora TV, do canal Hora TV. As expectativas são boas, são positivas e vamos aguardar. O que é que achou dos júris? São muito maus, são sensíveis, como é que são? Foram simpáticos. Até o momento foram simpáticos. Obrigado, Guamoto. Olá, boa tarde. Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do programa Circuito Bombástico, programa referente à terça-feira, ou seja, quarta-feira. Hoje nós vamos falar de um tema bastante importante, tema este que é de interesse público e vai gerar várias polêmicas. Antes de falarmos, eu quero apresentar a equipa que vai trabalhar para vocês, que é composta pelo Fausto Augusto na técnica e a imagem é de José Eduardo. Estou eu, na palavra amiga, a Rosalina Francisco. Rosalina Francisco. O que é que achou do seu casting? Brutal, foi brutal. Adorei bastante. Com essa prestação, tem certeza que poderá passar para outra fase? Tenho uma certeza em mais alguma coisa. Qual é a área da sua inscrição? A apresentadora de TV. O que é que achou do grupo de jurados? Estão capacitados. Eu adorei, gostei bastante. Eles estão simpáticos, receptivos. Obrigado. Eu é quem agradeço. Sejam todos bem-vindos a mais um programa na Caculuchon, espaço que vai ao ar de segunda a sexta-feira. E hoje não vai ser diferente, deixa-me dizer já que o calendário gregoriano assinala os 22 de novembro de 2022, hoje, por sinal, dia do educador. E vamos também aqui lembrar que foi hoje a enterrar o Negrelha, mas a vida é sexy e nós vamos continuar seguindo e somando. Hoje vamos ter bastante... Maravilhoso, foi bom, teve aquele frio na barriga, como sempre, não é? Porque nem todos os dias estamos acostumados a estar de frente à câmara. Mas os juros também são simpáticos, deixam as pessoas mais à vontade. Na verdade, gostei da forma como eles nos receberam. Qual é a área em que se escreveu? Para entretenimento, mas vou dizer que gostava muito de estar na área de reportagem. Embora... Com aquilo que você apresentou, está ciente que poderá passar para outra fase? Sim, estou. Estou ciente que irei passar para a próxima fase e acredito que vamos trabalhar juntos. Okay, muito obrigado e boa sorte. Ok, de nada. Muito boa tarde, sejam todos bem-vindos ao melhor programa de entretenimento. Hoje, certamente, temos um tema para si, um tema bastante pertinente. Já se perguntou entre a mulher e o homem quem trai mais? Se ainda não se perguntou, nós vamos poder abordar tudo aqui no programa com convidados, peritos, com reações do público lá no bairro também, para podermos recolher mais informações. Certamente que para as mulheres... O homem trai mais, para os homens, as mulheres traem mais. Oi, mais uma vez, boa tarde, senhora Dionísia Amaral. Boa tarde. Como é que decorreu a apresentação? Bem, por ser um casting, certamente que o nervosismo foi à flor da pele, por conta de saber que tem pessoas ali a avaliar, não é? Acho que dei o meu máximo, vou aguardar com a ligação, como disseram. Se der certo, ok. Se não der, também quem tiver passado vai ser bem selecionado. O que achou dos júris? Muito simpáticos, muito motivadores também, acabam por acalentar o interior de quem esteja nervoso, como foi o meu caso. Gostei bastante. Desejamos então boa sorte. Muito obrigada e para quem vencer também, ok?